Mais uma forma de gesso 3D direto do Atacadão das Formas. Para quem diz que eu faço muita propaganda, quero que saiba que esse é o meu trabalho. Mas também que eu trago para vocês, quando trago essas empresas, sugestões de renda extra simples, fácil e muito econômica. Tá? Então, por isso que eu trago para vocês sempre, tá? Para quem gosta, curta o vídeo, comente, compartilhe. Para quem não gosta, fique à vontade. Peguei a minha forma de gesso, coloquei água dentro, deu mais ou menos aí 2,5 litros de água. Acrescentei 2 quilos de gesso, deixei uma massa homogênea. E agora é só eu colocar na minha forma, que vem direto do Atacadão das Formas. Por que que eu trago o Atacadão das Formas para você, pessoal? Porque tem as melhores formas, inúmeros modelos, toda semana um modelo, vários modelos novos, entregue em qualquer lugar do país e você acompanha o seu pedido desde a hora que você fala lá com o pessoal do Atacadão das Formas até chegar na sua casa. Pelo WhatsApp, por e-mail, tudo certinho, pagamento, como está o rastreio. Tudo, a segurança é total, sem falar que as formas são incríveis, são as melhores do mercado e o preço você não vai encontrar em nenhum outro site. Por isso eu trago para você. É uma dica para você que quer começar seu trabalho nas formas de gesso 3D e também para quem quer dar continuidade, para quem já trabalha com essas formas. Depois que você colocar o gesso dentro, olha só, pessoal, espera meia hora. É só você desenformar, a peça sai perfeitinha. Um modelo maravilhoso para você fazer uma parede aí na sua sala, no seu quarto, no seu escritório, no seu ateliê ou nos seus clientes. Você tem que ter várias formas dessa para você ter inúmeros modelos para mostrar para os seus clientes. E dessa maneira você vai ganhar muito mais dinheiro. Muito mais trabalho você vai ter com certeza. Eu fiz essa marmorizada, é só acrescentar pigmento, não misturar muito, derramar na forma. E ela vai ficar marmorizada linda, nenhuma vai ficar igual à outra. Viu como é fácil fazer uma placa de gesso 3D? Você faz várias. E depois você deixa a sua parede ou a parede dos seus clientes incríveis. É bom que você tenha vários modelos para você apresentar para os seus clientes. E vários modelos de placas de gesso, de formas para fazer placa de gesso, moldura de espelho, de quadro, de vasos decorativos e muito mais, você só encontra no Atacadão das Formas. E é como eu te falei, você acompanha o pedido desde o início até o fim, até chegar na tua casa. Por isso eu trago essas dicas para você. Não é porque eu tô só fazendo propaganda, não. Tô fazendo também, porque esse é meu trabalho. Mas também estou sugerindo para você como ter uma renda extra sem sair de casa. Gostou do vídeo? Então corre pro Atacadão e conhece o site para você ver a variedade que tem por lá.